...también por Guardiola, pero en este caso sobre las palabras ¿no? que ha dicho en esta lucha contra el racismo, decía que conociendo este país, conociendo a España, él sí. no cree que este problema se vaya a solucionar. ¿Crees como él y ¿Qué, qué opinas tú? Es que guanyar. Guardiola va canviar el futbol. Home, el Pep és la persona que, que et diria més influència de la història del futbol, dels últims, ell va començar el 2008. Opa, meu traidor! O vídeo já está prestes a dar o seu início. Como você sabe, quer ir direto para alguma parte específica do vídeo? Aqui embaixo estão as timestamps. Você pode ir direto em algum momento específico dele. Mas eu só queria que você ficasse um pouquinho aqui comigo para nós garantirmos o teu likezinho, a tua inscrição neste canal para se tornar um traidor. E é claro, a coisa mais importante dele. Que é a tua presença através de um comentário. O caso Vini Júnior ganhou mais um capítulo agora entre Chave e Guardiola que estão discordando no posicionamento sobre o preconceito lá na Espanha. E isso tudo começou, como você pode ver aqui nesse vídeo aqui em cima, quando Calvola reforçou que na Espanha não tem mudança e os espanhóis e o seu próprio país não vão mudar de jeito nenhum em relação ao preconceito sofrido pelo Vini Malvadeses. Já o Chave foi contra a declaração do Guardiola. Tendo uma perspectiva mais otimista em relação ao treinador do City. Será que a treta vai se instaurar por causa disso? E também nós vamos conferir a pergunta do jornalista brasileiro Marcelo Beckler sobre a importância do Guardiola no futebol moderno e como ele vem mudando a história do esporte nesses últimos 15 anos. Então não vamos perder mais tempo, vamos conferir direitinho o que o treinador do Barcelona comentou sobre as falas de Guardiola e também sobre o calvo mais amado de Manchester ser o treinador mais influente. dos últims 15 anys. Doncs, vora-hi. És que guanyar, Guardiola va canviar el futbol. Home, jo crec que és la persona... Yeah, el motor, Pep eh? és la persona que, que et diria més influència de la història del futbol dels últims... Ell va començar el 2008. Dels últims 15 anys. Segur. Els entrenadors ho han anat a, a Guardiola o han, anat, o han sigut com un anti-Guardiola. Per tant, doncs, eh, ha influït moltíssim en, la, en els últims anys del, del futbol. Per mi és la persona amb més influència de la història dels últims anys. I tant, deixa, sempre deixa un llegat extraordinari, passi per on passi. És brillant, una persona brillant, un entrenador excel·lent, per tant, és una referència per, per tots nosaltres, tots els entrenadors. también por Guardiola, pero en este caso sobre las palabras ¿no? que ha dicho en esta lucha contra el racismo, decía que conociendo este país, conociendo a España, él sí. no cree que este problema se vaya a solucionar. ¿Crees como él y qué, qué opinas tú? No, yo ahí discrepo. Yo ahí discrepo de Pep. Mira que estoy de acuerdo en casi en todo. ¿eh? Pero ahí discrepo. Yo creo que es un tema educacional. Yo creo que es un tema de educar a la gente, a las nuevas generaciones. Eh, sí, si nos quedamos como estamos, pues no. Entonces no avanzaremos. Pero si, si, por ejemplo, el otro día se para el partido, los futbolistas se van para casa, pues ya estamos educando a la gente. ¿no? Yo creo que hay que cambiar eso a nivel educacional. Ya las nuevas generaciones, los niños, que vean que el insulto no es lo normal. Eso no es normal. Para mí no es normal que me insulten en un trabajo. ¿no? Pues entonces ahí hay que cambiar cosas. Si no funcionan hay que cambiar. Ahí discrepo. Yo creo que es un tema ya de los... De los estamentos, de federações, do governo, da presidente da Liga, que isto tem que cambiarlo. Tem que cambiarlo para educar a la gente, para que erradiquemos já de uma vez por todas o racismo. Aí discrepo. O vídeo estava do Balacubaca. Me diz aí se você discorda ou concorda com as falas do Xavi, ou se a sua opinião é mais próxima da do Guardiola, menos otimista, mais pessimista de que as coisas não vão mudar. Me conta aqui nos comentários, sou muito curioso para saber a tua opinião. Vou ler tudo, hein? E também não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Peace!